Para completar a nossa coleção de máscara, hoje eu vou ensinar um novo modelinho, que é a máscara de bico de pato com prega. Eu vou ensinar você a fazer o molde dela do zero e logo em seguida eu vou ensinar a montar essa máscara. Bem facinho de fazer e é um modelinho diferente, né? Gostou da dica? Assista esse vídeo até o final e deixa seu like aqui para mim. Olha que bacana! Amiga, tudo bem com você? Se você é nova por aqui e ainda não me conhece, eu sou Debbie Colombo do Criando e Reciclando. Muito prazer! Agora, se você não é inscrita nesse canal, por favor, se inscreva. Sabe por quê? Eu vou te dar um motivo muito bacana. Se você ama artesanato, como eu amo, você tá no lugar certo, amiga. Aqui tem puro artesanato, passo a passo bem explicativo, e eu sei que você gosta disso, então. Se inscreva, ative o sininho, deixa like, deixa comentário, deixa tudo que eu amo, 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 amo. Vamos ao passo a passo? Então vamos lá aprender a fazer o molde. Primeiro, nós vamos precisar de uma caneta, uma régua e um papel com 22 por 17, um retângulo de 22 centímetros por 17, tá? Pode ser sulfite, cartolina, o que você quiser, tá bom? Vamos dobrar ele ao meio, como eu dobrei agora, tá? E na parte, olha, nessa parte de abertura, você vai marcar, vai descer de cima para baixo 2,5 cm, tá? Descendo esses 2,5 cm, nós vamos ligar a pontinha do lado esquerdo até essa marcaçãozinha de 2,5. Vai ficar assim, tá vendo? Muito bem, feito isso, agora é só você cortar que já está pronto o seu molde. Olha que fácil, né não? Fácil, mais fácil que isso, só dois disso, né, minha amiga? Conforme o ditado. Olha aqui, ó, prontinho o seu molde. Agora nós vamos cortar no tecido. Amiga, dei uma paradinha aqui que eu quero dar um recadinho para você, minha amiga artesã iniciante e a minha amiga artesã profissional que já tá bem avançada e tem aquele probleminha básicozinho que é não vender o seu artesanato. Então, os seus problemas acabaram, amiga, porque eu tenho a solução para você. É um presente de um mini curso gratuito. Veja bem, gratuito, de graça. Você não vai pagar nada por ele, tá bom? De como você vender o seu artesanato, não é bacana? É muito bacana, né? Só que para você ganhar esse mini curso, termina de assistir o passo a passo que eu tô te ensinando agora, que lá no final do vídeo eu te explico como ganhar esse mini curso, tá bom? Então assista que eu te espero lá. Bom, vamos precisar de elástico, né? Naturalmente, depois eu passo as medidas dele e tecidos, tá? Eu vou utilizar um composê aqui, combinando. E vou recortar duas vezes, uma no forro e uma no tecido principal, tá? Se você quiser fazer os dois, mesmo tecido, pode ser. Os elásticos vão ser de 16 ou 17 centímetros, depende do rosto da pessoa, tá? 16 é 1 centímetro, dá muita diferença na máscara, tá bom, minha amiga? E vamos colocar o elástico dessa maneira que eu estou fazendo no vídeo. Deixa um espacinho mais ou menos de 1 centímetro e você coloca os seus elásticos, tá vendo, ó? Eu utilizei um alfinetinho para me auxiliar, mas se você não quiser, não precisa, tá? É mais fácil na hora de costurar. Muito bem, prendemos o nosso elástico. Agora nós vamos colocar tecido direito com direito, dessa maneira, e vamos passar uma costura, minha amiga, em toda a volta do tecido e deixando uma aberturinha de uns 5 centímetros mais ou menos aqui embaixo, tá vendo, ó? Muito bem, eu já costurei aqui a minha com o pé de máquina, tá vendo, ó? Deixei a aberturinha, que é por onde nós vamos desvirar. Só que antes de desvirar, aqui nessa voltinha, ó, você vai fazer uns picotezinhos para ela não ficar grosseira a nossa costura, somente nesse pedacinho, tá? Agora sim, nós vamos desvirar. Desvirando, ajeita todo mundo aí direitinho as pontinhas e vamos passar no ferro, tá? Passa muito bem no ferro, eu já passei a minha aqui, ó.
tá praticamente pronto. Agora nós vamos passar um pesponto em toda a volta da nossa máscara para fazer um acabamento bem legal, olha. Tá? Fica muito bonito passando esse pesponto. E também já vamos fechando aquela aberturinha com essa costura. Agora, nós vamos fazer, vamos dobrar, alinhando pontinha com pontinha, dessa maneira que eu estou fazendo no vídeo, tá vendo, ó? Bem alinhadinha. E vamos marcar, tá? Alinha bem. E vamos marcar 4 centímetros da dobra, tá vendo? Da dobra pra cima, 4 centímetros, tá bom? Faz uma marcaçãozinha aí dos dois lados, 4 centímetros. Deixa bem certinhas as pontinhas, tá bom? Então, marca. Você, feito isso, minha amiga, nós vamos agora pegar um alfinetinho pra auxiliar aí, nesse momento, pra ele não sair do lugar. Então, aonde tá essa marcação? Olha, nós vamos ter que dobrar assim. Então, pra não sair do lugar, nós vamos pegar um alfinetinho e nessa marcação, nós vamos colocar o alfinete assim, ó. Dessa maneira, dos dois lados, tá? Agora, você vai pegar, ó, vai fazer essa dobradura e essa abertura assim, tá vendo, ó? E, tá vendo? Assim, dessa maneira, e coloca um alfinetinho pra não sair do lugar. Ó. Tá? Vamos fazer dos dois lados, ok? Vamos lá, ó. Você vai pegar a marcação... Ajeita direitinho aí, bem alinhadinho. Vai pegar um alfinete, vai colocar na marcação. Depois você vai, tá vendo, ó, dobrar assim, dessa maneira. E vai abrir a parte de trás assim, olha. Agora prende com o alfinetinho. E com isso nós vamos fazer uma costurinha de cada lado, tá ok? Vamos passar a costurinha dos dois lados, certo? Muito bem. Já fiz a minha costurinha aqui. Tá vendo, ó? Bem em cima da outra, do pesponto. E já tá pronta a nossa máscara. Olha que fácil e diferente. Bonita também. Gostou da dica? Se inscreva no canal, ative as notificações, deixe um like aqui pra mim e, principalmente, compartilhe esse vídeo com as amigas e deixe seu comentário, ok? Eu vou te esperar no próximo vídeo, ok? Beijos! Quem gostou aí do passo a passo, levanta a mão. Levanta a mão, amiga! Não é fácil de fazer? Muito fácil! Muito bacana, né? Então tá bom. Bom, Debbie, como é que faz pra mim ganhar o mini curso que você falou? Simples, amiga querida. É só você clicar no link do meu WhatsApp, que eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo. É do meu WhatsApp. Deixa o seu nome, diz que veio do meu canal, que eu te envio na hora o mini curso. Caso, Debbie, demore um pouquinho, tenha paciência, amiga, porque assim que eu ver a sua mensagem, eu te envio o mini curso, tá bom? É simples assim. É só clicar, deixar seu nome, dizer que veio do meu canal, que eu tinha na hora. É um curso bem legal com a Karine Otto, então vale a pena você clicar lá no meu WhatsApp, tá bom? Então é isso. Ah, deixou já seu like? Se não deixou, amiga, clica ali no like, por favor, tá? Se você não é inscrito ainda, se inscreva, ative o sininho, porque toda semana tem vídeo novo como esse aqui. E com os likes, eu vou saber se você tá gostando. E nunca deixe de deixar um comentário também. Eu amo comentário, amiga. Comente, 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 que eu vou amar responder, tá bom? Um beijo no seu coração e eu te espero no próximo vídeo. Tchau!